E chegamos na quinta rodada do Campeonato Brasileiro. Campeonato mais sem explicação que a convocação do Tite. Porque o Tite deve estar usando algum tipo de tóxico, né? Mas ainda vamos falar já já. Sábado nós tivemos o Fluminense carcando 4-1 no Cruzeiro. Porque o Cruzeiro no Campeonato Mineiro ele avoa, né? Jogando com o Tupi de Juiz de Fora, a Patrocinense. Chega no Campeonato Brasileiro, demora pra acostumar, né? O Atlético Mineiro, 2-1 no Flamengo. E os torcedores do Flamengo vai vendo o cheirinho ficar mais distante. Enquanto isso, os torcedores do Galo tá tudo louco. O dentista do Kleber Rosa, o Braddock, diz que o Atlético vai ser campeão. Mas é bom não discordar, porque olha o tamanho da agulha da anestesia. É bom não discordar. O Palmeiras jogou com o Santos, clássico paulista. O Santos é o time daquele tecninho pequenininho, careca. Diz que é o melhor que tem, mais moderno, futebol mais bonito, mais arrojado. Tomou 4-0 do Palmeiras. O Palmeiras parecia o Ituano contra o Santos. O São Paulo empatou 0-0 com o Bahia num jogo feio, mas daqueles feios, parecendo o Cássio, goleiro do Corinthians, quando não penteia o cabelo. E o Internacional 2-0 no CSA. Também se não ganhar do CSA para fechar o time, né? O Internacional jogou com o CSA esses dias mesmo na segunda divisão, já tá acostumado. Chapecoense perdeu de 3-1 pro Fortaleza. Ó, o Fortaleza ganhou uma! Mas tomou um gol da Chapecoense do Rildo. Rogério Ceni, não dá para tomar gol do Rildo, meu filho. O Goiás ganhou de 1-0 do Botafogo. Joguinho xelebré. O Atlético Paranaense perdeu pro Corinthians de 2-0 em casa. E teve gol do Wagner Love. E eu jurava que ele já tinha aposentado há uns 4 anos atrás. Existe ainda o Wagner Love? Ceará 2-1 no Grêmio. Olha aí o Grêmio. Técnico bom é o que ganha. Renato Gaúcho falou isso, nunca mais ganhou uma partida de truco. E para encerrar a rodada, o jogo mais bonito de todos. Vasco 1, Avaí 1. Estreando o Vanderlei Luxemburgo como técnico. Eu achei até que já tinha morrido. Mas começou bem, fez o Vasco empatar. Esse Vanderlei Luxemburgo é fera. E a tabela ficou da seguinte maneira. Em primeiro, o Palmeiras. Em segundo, o Atlético Mineiro. Segue o segundo colocado. Em terceiro, o São Paulo Futebol Clube, que não sabe nem o que está fazendo ali. Em quarto, o Santos. Na zona da desgraça, onde ninguém quer ir. Avaí, CSA, Grêmio. Renato Gaúcho. E o Vasco. O Vasco vai ficar por ali mesmo, nós já sabemos. Mas e o Grêmio? Essa foi a quinta rodada do Campeonato Brasileiro. Em breve nós vem com a sexta, mas não poderíamos deixar de comentar a escalação do Tite para a Copa América. Com aquele time ele não ganha a Copa América, não ganha nem o campeonato de firma aqui da Vila. Ah, vá cagar no mato, Tite. É de entortar o pé da cabra mesmo. Eu vou dar uma dica pro Tite de um time bom, o time que o brasileiro queria ver vestindo a camisa da seleção. É isso que é time, Tite. Presta atenção. Goleiros: Sidão do Vasco, Muralha do Coritiba e Denis do Figueirense. Não pega nem resfriado. Laterais: Rodinei do Flamengo, né, que ia lá, Apodi do CSA, Moisés do Bahia e o Edmar do Bragantino. Zagueiros: Gum da Chapecoense, o Manuel do Corinthians, o Verley do Vasco e o Henrique do Corinthians. O meio-campo nós queria o Márcio Araújo da Chapecoense, o Jusilei do São Paulo, o Camilo do Internacional, o Cícero do Botafogo, o Andrigo do Vitória e o Madison do CSA. E os atacantes matador, que esses atacantes nós ganhava a Copa do Catrar 2022. Fica a dica, Tite. Se você durar até lá, Oswaldo do Fortaleza, Jorge Henrique do Náutico, Nonato da Aparecidense, o Hélio Paulista do Fortaleza, o Rodrigo Pimpão do Botafogo e o Ribamar do Vasco. É isso que é a seleção, o resto é conversa fiada. Ô meu querido, por que que você não inscreve no canal de uma vez, já que você tá toa aí mesmo? E clica no sininho para receber as notificações dos vídeos novos.